No dia do publicitário, só tem uma coisa melhor que ganhar uma folga. Ganhar uma briga. Tag Zag apresenta Mulheres na Ficha. Visibilidade no mercado limpo. Uma campanha para repensar o papel da mulher na indústria da propaganda. Baseada no Instagram com muito conteúdo. Isso não é um manifesto, é um desafio. Tá pronto? Cite 5 mulheres de destaque em propaganda sem procurar no Google. Se tá difícil lembrar, imagine ser mulher numa indústria míope. Cadê as minas? Na cabeceira da mesa de reunião? No topo do organograma? Isso não é uma campanha, não. É remédio pra cegueira. Porque tem muito talento feminino no mercado, nos prêmios e até aí, na cadeira do lado, debaixo dos seus olhos. Estamos aqui e queremos ver muitas de nós onde merecemos. Queremos mais Woman to Watch e More Girls. Mais Mad Woman, Manas Indicam Manas, Caborés e Cannes. Chega de ser menos, de 20% na presença e 30% no salário. Queremos 50-50. Mais visibilidade no mercado míope, mais mulheres na folha, mais mulheres na ficha. Tudo com um grande objetivo: fazer você valorizar a mina foda que está do seu lado.